Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o corretor Leandro Veloso, eu falo aqui do Distrito Federal e hoje eu vim trazer para vocês o residencial Estrela do Sul. Estive lá semana passada filmando esse residencial, um residencial maravilhoso, com acabamentos muito bons, bem localizado, próximo a comércio, metrô e um diferencial, custo-benefício. Então para você que está procurando custo-benefício, está procurando uma planta com suíte, com varanda, com porcelanato fosco, está procurando um residencial que tem poucas pessoas morando, esse é o residencial certo. Acompanhe nosso tour virtual, tenho certeza que vocês vão se apaixonar. E não se esqueça, curte, compartilhe e se inscreva no nosso canal. Isso ajuda bastante. Agradeço a vocês, um grande abraço.